programa Caminhos do Brasil saiu do interior do estado de São Paulo. Atravessamos o Rio Grande, entramos nas Minas Gerais. Das Minas Gerais, fomos conhecer o Planalto Verde Goiano, conhecemos o estado de Goiás. Passamos por Goiás, chegamos no Tocantins e, para nossa alegria, chegamos no Rancho do Cojac, aqui no Lago do Peixe. E olha, aqui nós vamos mostrar para vocês toda a magia, todo o encanto da pesca esportiva. O Rancho do Cojac tem uma estrutura incrível, apartamentos com ar-condicionado, televisão, uma gastronomia formidável, café da manhã, olha, um verdadeiro breakfast. E quem está me levando nessa aventura é meu amigo David, conhecedor profundo das águas do Rio do Peixe. Quem vai levar meu repórter cinematográfico russo é o GG, Filhos do Cojac. E eles vão mostrar para nós os caminhos para a gente correr atrás dos gigantes tucunarés azuis, tá bom? Espero que você continue conosco, porque, olha, tem muita emoção aqui no programa Caminhos do Brasil. Rancho Cojac, Caminhos do Brasil. Essa dupla vai dar certo e deu certo, pode ter certeza. E aqui nós vamos fazer de tudo para mostrar para vocês toda a beleza da pesca esportiva. Vamos mostrar os azulões, isso eu tenho certeza que a gente vai mostrar. Vamos embora então, meu filho? Vamos lá. Vamos lá então. Daqui a pouco eu volto com muito mais emoção aqui no programa Caminhos do Brasil. Garotão, nem trabalhei aí, você já entrou, moleque. Deu dublê, é? Aqui, vem cá, rapazinho. É pequenininho, mas é bravo demais. Olha lá, não deu nem tempo de trabalhar isso que já entrou. Olha o azul lá embaixo, olha que coisa linda. Olha pelas imagens do russo, pessoal. Isso é cinema, pessoal, isso é coisa de louco. Isso é coisa pra nego apaixonar mesmo. E ligar pra Deidiane e já vim embora pra cá. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Ave Maria, onde você... Ah, para com isso. Foi fazer aí, rapaz. Sai daí. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos trabalhar, meu querido David. Tá bem do teu lado aí, David. Tá bem aí do teu lado. É só você pegar ele, pronto. Olha só, é bravo demais o tucunarezinho, gente. Desse tamaninho. Pode soltar ele, pode soltar ele, pode soltar. Coisa bonita. Olha o detalhe da cor, olha lá onde foi, olha lá pro fundo, olha lá pro fundo, olha lá, olha lá. Foi pro fundo, foi pro fundo. Pessoal, olha só, o Lago do Peixe tem muita estrutura, tem muita estrutura. Os guias conhecedores levam vocês nesses locais onde nós estamos. Olha só pelas imagens do russo, olha quanta paliteira que tem aqui, ó. E o peixe tá tudo escondido debaixo dessa pauleira, tá tudo aí. Isca de meia água funciona, isca de superfície funciona. É só você trabalhar isso que fazer a pescaria que você tanto sonhou. E olha, o Rancho Cojac tem uma estrutura, meu amigo, um café da manhã fantástico. Apartamentos com ar-condicionado, cama box, tem essa vantagem. Gastronomia incrível. Apartamento tem lá sua televisão, tem chuveiro com duas duchas, tem a ducha quente e a ducha fria. Isso tudo o Cojac oferece para você. Liga agora para a Deidiane e olha, venha passar uma semana incrível aqui na pousada do Cojac, no Lago do Peixe. Venha conhecer o estado de Tocantins. Se você mora em São Paulo, você vai atravessar Minas Gerais, o estado de Goiás e vai chegar aqui no Tocantins, tá bom? Qualquer lugar do Brasil tem toda a logística oferecida pelo Cojac para você chegar até aqui na pousada, tá bom? Caminhos do Brasil, nosso maior compromisso é com a emoção, olha. 17 anos mostrando o que tem de mais gostoso na pesca esportiva. Sempre pescando e soltando. Essa é a nossa grande alegria. Ó, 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 olha o que é isso aqui, gente.
Pessoal, tem muito tucunaré ali, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, nenenzão. Sai daí desse mato. Olha aqui, ó, tomando linha. Coisa incrível, coisa incrível. Vamos partir pra cima, David. Nossa senhora, quase tomou o carretilho da minha mão. Vem cá, meu garoto. David do céu, o que, que é isso aqui, meu filho? É um touro. Nossa senhora. Olha lá, olha aqui. David, vem cá, encosta. Encosta pertinho de mim aqui pra falar comigo. Encosta aqui, encosta aqui, encosta aqui. Vê se tem tamanho aqui lá, vê se tem tamanho. Vê se tem tamanho, vê se tem... Não, eu vou ter que segurar você pra você não fazer arte. Olha aqui. Esse é o moço do Lago do Peixe. Olha, olha tudo. Joga água pra todo lado, nenenzão. Nenenzão. Olha essa imagem, pessoal. Olha essa imagem, é linda. Caminhos do Brasil mostrando a emoção da pesca esportiva. Segurou. Ó, oh, oh, já despachou aí. Já despachou aí. Não, essa aí eu quero sentar aqui. Eu quero vira só um pouquinho baixo. Deixa eu segurar um pouquinho. Aqui, aqui. Olha, você que tá enxergando melhor que eu. Fala quanto 6 quilos deu. Vamos lá, vamos. Virando um pouquinho o bairro, pessoal, por causa do sol muito forte. Pode olhar, pode olhar, pode olhar. Vê quanto lá. Vem cá. Calma, garoto. 5,5, hein? 5,5 kg na explosão. Garoto neném. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha, olha só, olha só. www.caminhosdobrasilpesca.com.br, você vai ver esse gigante aqui do Lago do Peixe. Foto tirada, pessoal, vamos jogar essa criança na água. Neném, o papai te ama, viu? O papai te ama. É teu. É teu, é teu. Nossa, pessoal, a emoção. A emoção de soltar um peixe desse é qualquer coisa de espetacular. O tamanho da boca do menino. Olha aí, ó, que coisa linda. Vamos embora pra água? Vamos pra água, coisa rica, meu Deus do céu. Olha só que coisa linda, pessoal. Ele vai parar lá, ele vai parar no fundo, no fundo, no fundo. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha que coisa incrível, gente do céu. Pessoal, a emoção é grande demais, viu? Fazer com que o peixe desse tamanho volte para a vida. E eu queria que você viesse passar aqui uma semana, aqui nessa região aqui incrível do Tocantins, do Lago do Peixe, na pousada do Kojak, para sentir esse prazer que eu tô sentindo agora, essa emoção. Moleque, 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 fantástico, David, meu guia. Eu tô emocionado, tá bom? Daqui a pouco eu volto contando mais histórias do programa Caminhos do Brasil pra vocês, porque é muito difícil a gente conseguir num local desse, numa região dessa, encontrar um gigante desse aqui, ainda outra coisa mais gostosa, na isca de superfície. Caminhos do Brasil chegou em Itaberaí. Aqui nós vamos nos deliciar com a maravilha da culinária goiana. Nós vamos comer a melhor costela que existe nessa região, é o costelão. Quando você estiver indo para a região do Rio Araguaia, aqui, saiu de Goiânia, você vem direto, passa em Itaberaí. Itaberaí você desfruta da melhor comida em todo esse estado de Goiás. Olha só que coisa linda.
Sou raio de sol batendo sobre o orvalho na manhã. Sou a lua se escondendo. Sou canto do acauã. Pessoal, a gente que está navegando por esse Brasil inteiro, a gente encontra várias situações, várias atenuantes. Então, eu hoje, nós estamos gravando no Lago do Peixe, aqui no Rancho do Kojak. E cada viagem que a gente faz, a gente conhece uns guias diferenciados. E eu estou com um guia hoje que é uma referência diferente. Bem, é redundância falar isso, mas o David é uma pessoa incrível. Eu quero que você um dia, quando vir para cá, ele pilote seu barco, ou você vai nadar, navegar com ele na lancha do David. Tem uma Bass Boat, uma lancha incrível, com motor 160. Olha, é muito gostoso trabalhar com o David. E o David, só uma perguntinha assim pro pessoal de casa saber, quando vim para cá, pro Pousada do Kojak. Nessa época do ano, é uma época que não é muito boa pro tucunaré. Qual a melhor época mesmo dos grandes tucunarés dessa região? Dos grandes tucunarés começa a parte de janeiro. Janeiro. Janeiro até junho. Uhum. Porque é uma época, depois de junho já começa a ventar bastante, então já dá um trabalho assim, né? E aqui o problema do vento é fundamental, né? Conta muito. Mas assim, a gente tem feito pescarias boas também na época de vento. Quando tá ventando, às vezes depende mais da situação do peixe. O peixe tá querendo comer ou não. Outra coisa que a gente tá prestando atenção e tá sendo gravado pelo nosso repórter cinematográfico, o Russo, é, nós temos muito estouro, né, de tucunaré? Muito. Muitos cardumes. Essa época é muito época de muito cardume. Ele tá namorando ou ele já tá namorou e já tá com a filhotada? Não, estão namorando. Estão caçando os entretenimentos de namorar. Então tá na cardumeira aí, daqui a pouco ele desenvolve, solta, aí outro já desenvolve, solta e vão acabando. Então esses cardumeiros mais final de ano e começo de ano. E gozado, nessa época do ano era mais interessante ele estar atacando mais a isca, né? Mais a isca. Porque ele tá cuidando da fêmea. É isso mesmo. Mas tá bom, então tá bom, vamos continuar pescando? Vamos lá. Então tá bom, valeu, velho. E é isso aí, pessoal. David tá aqui comigo e tá mostrando pra nós como é que se faz a pescaria aqui no Lago do Peixe. Olha lá o tamanho lá. Pega esse, pelo amor de Deus. Vai de novo. Gente do céu, tem um tucunaré gigante aqui demais, ó. Olha lá. Aí. Coisa linda! Que coisa! Aqui, espera aí, gente do céu. Tem tucunaré demais aqui. Segura isso aí, lindo. É grande! Nossa! Olha o tamanho do tucunaré, pessoal. Coisa incrível. Traz ele pra cá, eu. David. Só tem que confiar a compreensão do senhor, seu Fausto. Ah. Segura. Vou segurar aqui. Tá aberto. Ah. Você vai ter que mergulhar. Segura aqui. Pessoal, acompanha essa imagem aqui. O tamanho do tucunaré lá, ó, o David vai ter que mergulhar. Olha lá, ó. Acompanha isso aí. Olha lá o tucunaré. Mostra aí pra cima pra nós ver, David. Tamanho do menino! Que coisa linda. Eu vou pegar ele aqui, David. Espera aí. O que você quer que eu faça? O boga gripe, seu Fausto. O boga gripe. Tá aqui. Tá aqui. Passa na boca dele aí. E agora? O que você quer que eu faça? Agora você levanta o monstro. Aí! Ai, que coisa linda, gente! Pega o alicate pra mim, fazendo um favor. Para de soltar ele aqui. Pessoal, isso é emoção pra mais de metro. Aqui, pega aí, solta aí. Vamos ver aqui. Ó, de novo, olha aqui, olha só que coisa linda. Olha lá, ó. Olha lá. 5 quilos, seu Fausto. Nossa! 5 quilos! Olha aí! Olha aqui, coisa linda, olha aí! A carona, olha o bocão dele aqui, ó. www.caminhosdobrasilpesca.com.br. Aí você vai ver esse gigante aqui do Lago do Peixe. Bem, pessoal, agora só vamos fazer uma coisa. Coisa neném, lindão. Vambora pra água? Vamos lá. Agora é seu.
Depois aí, de um belo banho. Depois de um belo banho, olha a mergulhada. Foi uma cena incrível, uma cena incrível. Vamos voltar pra... Volta pra vida, meu filho. Opa. Tá bom, ele tá bem, ele tá bem, ele tá bem. Que coisa maravilhosa. Olha só. Olha nas imagens. Olha nas imagens mostrando a maravilha da pesca. Foi embora pro fundo, olha que coisa rica, meu Deus. Daí eu tô vendo ele ainda. Ô, David, coraçãozinho tá assim, ó, a emoção tá pipocando. Pessoal, eu vou falar mais uma vez que eu não me canso de falar. Rancho do Cojac, aqui no Rio do Peixe. Olha, no Lago do Peixe, aqui é tudo peixe, é muito peixe. E esses tucunarizão gigante, 5 quilos. Ontem 5,5, hoje 5 quilos. Estamos correndo atrás dos recordes brasileiros. Ô, David, o recorde hoje no brasileiro do azul é 4 quilos? 4,5 quilos, registrado. E esse nosso de ontem, 5,5 quilos, que está registrado no nosso programa, e este de 5 quilos? Outro recorde. É outro recorde. Aqui você vai bater o recorde. Já dizia um poeta antigamente que aqui é a Meca dos Tucunaré Azul. Então o que você está esperando? Liga para Dediane, liga para ela, faça suas malas e vem desfrutar desse encanto. Isso aqui está parecendo, sabe o que, que isso aqui parece? Um aquário. Mas estamos no aquário. É um aquário natural, onde as espécies estão todas aí por aí e os tucunarés azuis estão dando show, tá bom? Não perca tempo não, tá bom? Esse é o convite do programa Caminhos do Brasil. E olha, nós vamos voltar a pescar porque tem muito mais emoção aqui no programa Caminhos do Brasil. Não sei se você sabe, o nosso maior compromisso é com a emoção. Daqui a pouco vamos voltar, não? Vamos voltar com mais e mais peixe para vocês. Aí, isso aí, meu auxiliar tá aqui comigo, meu guia. E daqui a pouco vou lá com o Giovanni bater um papo com o Giovanni também, tá bom? Então vamos continuar pescando e mostrando toda a aventura do programa Caminhos do Brasil aqui no Lago do Peixe, na pousada do meu amigo Cojac. Com o Giovanni aqui, é outro filho do Cojac, que tem uma lancha, uma Bass Classic também, motor 150, que quando você vir pra cá, você vai ter a companhia do Giovanni, guia conhecedor da região, nasceram praticamente na beira do Lago do Peixe, então ele sabe fazer todo um trabalho de guia pra vocês correr atrás dos gigantes azuis. Ô, Giovanni, tudo bem com você? Tranquilo. É? Vamos pescar um pouco mais? Demais. Giovanni é um pouco mais tímido, mas é uma pessoa incrível, um menino bom demais. Esse é o homem que é azado com a Carol, mas é um cara que tem um filho fantástico, bacana, um moleque que brinca pra caramba, ele não para o dia inteirinho correndo. É, como é que é o nome dele? É o Diogo. É tudo D, viu? Diogo, David, Deidiane. É, só o genro do Cojac que não é com D, né? Não. É isso aí, pessoal. Nós vamos continuar nossa aventura aqui no Lago do Peixe, na pousada do Rancho Cojac. Olha, eu tô super feliz porque tô trabalhando com dois meninos que há muito tempo eu não tinha dois guias excepcionais como esses dois e me deixaram tranquilo, me deixaram à vontade. Tô muito feliz porque a gente faz coisas assim que até Deus duvida. Esse mergulho atrás desse tucunaré foi um espetáculo incrível. A gente vê isso raramente. E tá aí esses dois meninos prontos para trabalhar pra gente. Daqui a pouco tem aquele almoço na beira do lago, tem toda essa festa, toda essa confraternização. E você vai vir para cá, pro Rancho Cojac, vai passar, olha, uma semana maravilhosa aqui, porque aqui se respira peixe. Lago do Peixe, muito com areia azul. Vamos trabalhar um pouco, né? Agora. Então vambora. Daqui a pouco eu volto com muito mais emoção aqui no programa Caminhos do Brasil. Não sei se você sabe, nosso maior compromisso é com a emoção. Nosso maior compromisso, sim, é com a emoção, tá bom? Vamos lá pescar, então. Que coisa linda, Deus! Que coisa linda. Vamos mais um. Deixa eu ver se eu jogo mais. Eu jogo. Solta daí. Pessoal, nós estamos com dublê, vamos tentando o triplê.
Eu tô com um grande aqui. E olha a conversa do David comigo aqui, ó. Não desanima, não. Olha que coisa linda. Olha o tamanho. E olha quanto tucunaré tem em volta. Meu Deus do céu, o que que é isso? Vai. Olha aqui. Peraí. Espera aqui, deixa eu tentar aqui. Nossa senhora. Acabei de falar pro professor. É o que eu falei aqui agora, comendo. Vamos trabalhar, vamos tirar. Vamos mostrar agora aqui, pessoal. Esse aqui é o meu. Segura aí. Pessoal, nós vamos chegar numa ilha, nós vamos chegar na praia, ali embaixo tem umas águas, nós vamos soltar eles junto com a gente dentro d'água. Vamos fazer essa imagem. Olha aqui. O meu é grande demais. Que coisa linda. Olha que coisa. Pula, meninão! Olha o meu aqui, gente. Deixa eu ver o meu, David. Deixa eu ver. Tinha maiores de baixo. Né? O meu. Nossa, que coisa. Que três tucunarés. É três ou dois? É dois. O outro escapou. Olha aí, tucunarézão tá cansado, hein, negão? Quieta, neném. Aí, olha que coisa linda. Quieta aí, nenenzão. Pega ali. Aí, esse tá pego. Nossa, o teu é gigante. Vamos soltar eles na água lá? Pessoal, nós vamos descer para soltar os tucunaré aqui dentro. Olha só que coisa bonita. Que coisa linda. Olha só aqui, pessoal, olha aqui. Vem cá. Olha aqui. Essa imagem eu queria ter feito há muito tempo já, viu? Aqui, ó. Vem cá do meu lado aqui. O coraçãozinho tá a mil por hora aqui, ó. Vamos ver? Olha que imagem. Vamos lá, vem cá. Sai devagarzinho. Olha só. Vou tentar pegar um aqui ainda. Não vai pegar nada. Pessoal, lavamos a alma, soltamos tucunaré que a gente tanto sonhava. Eu queria fazer essa imagem soltando tucunaré. E olha, nós estamos aqui, para vocês terem uma ideia, nós estamos a menos de 500 metros do rancho do Kojak. Na porta de casa. Na porta de casa a gente vê esse espetáculo de explosão, essa coisa toda. Aleluia. Ai, que felicidade, gente do céu. Isso é coisa de cinema, isso é coisa de muita ação, é coisa de muito trabalho, é muita dedicação. E a gente tá fazendo sempre isso aí para mostrar para vocês que vale a pena soltar o peixe. Vale a pena soltar o peixe, porque se você soltar, olha, vai ter muita geração chegando nesse mesmo local, pescando esse peixe e fazendo essa alegria que a gente tá fazendo e sentindo agora, tá bom? Vambora então? E pode dizer uma palavrinha aqui. Pois não, tá pode... sempre. Pode falar. Sempre falando aqui que tem quase um dilema nosso aqui, para todo mundo. É peixe demais! Olha o que é de peixe! Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora! É peixe demais!